Cadê meu pitizinho? Onde está esse meu pitizinho? Tá com soninho, Piti?
Pode dar o. Brasil, cantada o ABC aí pra todo mundo. 30 anos, 50 anos depois, e ainda o Brasil continua patinando na educação. Olha só a mensagem que eu recebo. Alguém que saiba! 29 anos, até mais tempo. Lá no Instagram, @BandFM, e escolhe a sua música preferida. Lembrando, olha, tem presentão. Este programa existe porque nossos anjos. Venha almoçar no Market, seja com a família. Olha, o Avaí teve uma semana e até a sexta-feira maravilhosa, com os eventos do aniversário, homenagem, cerimônia, o conselho se reuniu, ontem foi espetacular a organização, a produção, enfim, o Avaí esteve de sua importância, de sua história, com 100 anos. Aí vem pro jogo, vem pro dentro de campo, acontece muito nesses momentos de festas, né? E eu vi uma preocupação do Avaí, do presidente do Avaí, separar as coisas, né? Separar os jogadores, o trabalho, o jogo, nesse clima de festa e por aí vai. Mas eu não sei se chegou a afetar, se foi esse o problema. O Avaí vem pro jogo, joga mal e para sair, também tem que ficar atento aí com alguns detalhes do jogo, né? E a responsabilidade do isso, porque tem potencial para o Avaí jogar mais, já jogou mais de 6 jogos sem perder, tem que retomar aquele bom futebol para os resultados também.